É normal o seu bichinho de estimação ficar pedindo comida com aquela cara que você não resiste. E aí você acaba dando o alimento. O que muita gente não sabe é que existem muitos alimentos que os animais não podem comer. Um deles é o chocolate. Cães e gatos, por exemplo, não conseguem digerir a substância que contém no chocolate e que pode matar. Outro detalhe importante é a quantidade de ração que você deve dar ao seu animal. Se o bichinho come com frequência, ele pode ficar obeso e adquirir muitas doenças. Mas não é só o excesso de comida que faz mal. Os animais também sofrem com transtornos alimentares, como é o caso desta cadelinha. A chiquinha chegou para nós aqui no Hospital Veterinário da Unipar. Com a queixa de aumento de peso, ela estava ficando gordinha e comendo a mesma quantidade de ração, inclusive ela diminuiu porque ela achou que era por causa da alimentação, né? E a Chiquinha estava só aumentando de peso, aumentando de peso. Por causa do sobrepeso, ela teve outros probleminhas, né? Sobrecarregou as articulações, então a proprietária ficou um pouco preocupada. E depois do exame clínico, né, nós fizemos é, os exames necessários necessários para descartar outras doenças e ela foi diagnosticada então com hipotireoidismo. E o dono, ele consegue perceber que a cachorro, o cachorro, ele está com algum problema como esse, por exemplo? Sim, o sobrepeso é até que não é tão difícil, né? O proprietário vai observar se o animal é Está um pouco acima do peso, ele não vai conseguir sentir as costelas, né? Se você observar. Então, assim, o proprietário, se vê que o animal é, tem sobrepeso, seria interessante investigar a causa, porque muitas vezes não é só o problema alimentar, né? Pode ser algum, é, como no caso dela, um problema hormonal. A veterinária Regiane explica que os donos dos animais devem evitar a compra a granel. Os pacotes fechados são melhores. Porque preservam o aroma e evitam a contaminação. Já as rações úmidas em forma de patê são indicadas para os gatos, para ajudar na hidratação, pois os gatinhos não bebem muita água. Tem que ficar bem claro aqui que o que é indicado para o cão e para o gato é a ração. Ela que vai é, é, oferecer para esses animais a quantidade ideal de minerais e vitaminas que ele precisa durante o dia. Então, o ato de a gente oferecer o alimento, que é o arroz, o feijão e outro, aquilo que a gente come diariamente, não é o indicado para ela. Então, o melhor é a ração, sempre escolher a ração. E uh, a gente tem que lembrar da descendência desses animais antes da domesticação. Então, no caso do cão, ele é descendente do lobo, então ele carrega assim, hábitos antes da domesticação dele, que seria 10 mil anos atrás. Então, quais são esses hábitos? Né? Comer vegetais e legumes. Então, se algum animalzinho come vegetal e legume, está liberado. Menos o abacate em excesso. Né? E, e a ração. E já os gatos, o ideal é que eles recebam ração. Só que no caso do gato a ração, o ideal para ele seria aquela ração úmida que tem 75% de água. É, os gatos eles é, vieram da, os primeiros relatos da África, que é uma região desértica que tem pouca água. Então eles necessitam de beber água, mas não têm o costume de beber água. Aproveite as dicas das veterinárias e cuide da alimentação do seu animalzinho. Assim, você evita doenças e consegue prolongar a vida do seu melhor amigo.